pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Karina, sejam todos bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje, gente, eu vou falar um pouco para vocês sobre cabelo orgânico. Eu tô morando agora em Portugal, tá? Para quem me acompanha há um tempo aqui, sabe que eu trazia vídeo falando sobre cabelo orgânico e tal. Só que agora aqui em Portugal não tem, assim, não tem muito como eu falar sobre isso. E vou contar os motivos, tá? Por quê, tá? Uma coisa, gente, nós aí no Brasil temos uma quantidade infinita de cabelo orgânico. Eu até me arrependo de não ter trazido uns pacotinhos de cabelo orgânico para fazer meus penteados. A gente tem qualidade assim que não temos aqui. Aqui, eu tô falando em Portugal e na Europa também, gente. Vou falar em Europa em geral, porque não em geral, né? Mas alguns lugares você pode achar esses cabelos que a gente tem, que é orgânico, biofibra e tal. Eu tô olhando pra cá, mas na verdade eu acho que a câmera tá aqui. Eu acho que tá aqui. Eu olho pra cá. Gente, não liga, tá? Pra onde eu tô olhando. E aqui em Portugal, os cabelos são péssimos. Péssimos. Os orgânicos daqui são péssimos. Péssimos mesmo, tá? Então eu acho que é por isso não investe muito em cabelo aqui, porque os cabelos humanos são baratos, tá? Então digamos ali você tá vendo, tipo, vocês estão vendo lá em cima esses cabelos cacheados aí, então sai como tipo 55 euros o molho, então três molhos com uma cabeça 150, que é diferente, né? Gente, eu sempre falo de dinheiro, tá? Não vamos colocar. O salário aqui é 705, então se eu tirar 150 euros para comprar um cabelo uma vez, não vai me doer. Mas a colocação 35 não vai me doer, entendeu? Agora, se eu tirar de 1.200, 700 euros e mais a colocação 180, vai me doer, entende? É para vocês entenderem mesmo um pouco da lógica que eu falo sempre, que é dinheiro, né? Então aqui a qualidade do cabelo é péssima, tá? Não vale a pena. A minha amiga comprou esses dias e colocou e, coitada, tirou no outro dia porque embola tudo. É bem sintético mesmo. Há lojas, tá, gente? Há lojas dos indianos, de indiano aqui não, dos chineses que vendem esses cabelos sintéticos. Mas igual a gente, as marcas boas aqui, tipo igual a gente tem aí no Brasil, não tem cabelo que você molha e penteia, não tem. Eu fiquei louca pra achar um pra fazer o penteado da trança. Olha, eu fui atrás do crochê braids e tal, mas é bem sinteticão. Eu falei, nada. O que tem de qualidade aqui é o jumbo, né? Que eles chamam de postiço. É o jumbo. O jumbo daqui, a qualidade, tipo, é excelente. Excelente, excelente. Então, e são bem barato, tá? Então, os cabelos sintéticos aqui não tem orgânico, gente, é sintético. Não funciona. Sei que nos Estados Unidos tem já melhores cabelos, mas, gente, o que eu sei mais ou menos dos Estados Unidos são mais processados com o jumbo, né? Os melhores jumbo. Então, por isso que são assim. Mas você pode estar pedindo pelo AliExpress, essas coisas e tal, mas igual a gente tem no Brasil, não tem. Eu tava até conversando, né, com a moça do salão aqui. E ela tava dizendo, igual no Brasil, porque eu falei, meu, cadê o cabelo orgânico, biofibra? Ela falou, igual no Brasil não tem, igual que vocês têm não tem. Então, o bom que a gente tem esses cabelos, tá? Mas é Europa, vai ter que não sei o que. Gente, são tudo importado, tá? O que é importado pro Brasil, às vezes não é importado pra cá, às vezes a empresa não corre atrás para importar isso pra cá também. Então, é uma coisa de se ver. E quase ninguém usa. Aqui eu já fiz um vídeo aí dizendo que os métodos mais usados, os cabelos mais usados. Gente, lace, wig, fibra, essas coisas, tem. A lace tem. Só que não é. Ninguém compra muito, gente. Porque, tipo, com 120 euros, eu compro uma lace assim. Ou uma lace assim, nas promoções daqui. Pra vocês entenderem a diferença. Então, aqui. Eu vou fazer um tour numas lojas ainda para vocês entender, mas aqui não tem tanto, a não ser que você peça, sabe, de outros lugares, de sites, se você pedir também, mas não compensa, sério, não compensa, não compensa, compensa mais o humano, gente, você consegue comprar, tipo, com 100 euros você faz teu cabelo aqui, sabe, e depende, meia cabeça, alguma coisa assim. Tem lugares que vende muito barato cabelo humano, muito mais barato. Só que tem que tomar muito cuidado, tá?
com cabelo que embola, que é o misturado, porque isso você pode encontrar aqui. E sim, as leis, aquelas perucas ali, já fiz mostrar as perucas, tem poucas aqui agora, são humanas, né? Mas não, gente, é difícil alguém te trazer. Agora o crochê braids, né? Que é, todo mundo fala, e crochê braids? Gente, crochê braids tem. Eles usam mais aqui o crochê, o que é crochê, por exemplo, mas é aquele que é o trançado. Não é para deixar solto, cachado, solto, não. É aquele que é assim, né? O twist, né? Esse daqui que usa mais aqui. Não é para deixar solto. Ou tipo, aqueles que é o dreadlock. Não se usa muito crochê braids igual a gente faz no Brasil e tal. E mais uma coisa que eu vi aqui, gente, a colocação do crochê braids deles são terríveis. Terríveis, terríveis. Eles não sabem colocar o crochê braids direito. O crochê braids deles, eles não abrem o crochê. Eles vão colocando aquele grossão mesmo, sabe? Ai, olha, tanto aqui no salão, quanto nos salões que eu trabalhei, eles não colocam assim, do nosso jeitinho, sabe? Abre o fiozinho, encaixa pra não embolar, arruma bem bonitinho, não. Então, aqui não tem o nosso cabelo. O nosso cabelo. Então, se você tiver vindo do Brasil aí, me avisa, me mandar uns pacotinhos do nosso cabelo. Porque aquele, gente, o cabelo orgânico, daí a gente reclama, ai, uma lavada, não sei o quê. Mas só que ele, você consegue ficar com ele até 3 meses, tá? Aqui, eles embolam todo, ninguém nem compra. É bem difícil alguém comprar. Há uns e outros que usam esse sintético, mas é bem raro, gente. Todo mundo, quase todo mundo, você vai ver na rua, tá com cabelo humano. Não tá com cabelo orgânico. É bem raro você ver alguém com uma peruca assim, sabe? Não, bem, bem, bem raro, raro, raro. Tanto aqui, tanto na Bélgica, que eu tava na Bélgica, né? Era assim. Então, não venha nesse, ah, vou colocar cabelo orgânico na Europa, que é bem difícil. Você pode, pode, mas o nosso cabelo não, é difícil. Na Bélgica, eu andei numa loja e eu vi as perucas da Slack, que a gente tem no Brasil, vi as perucas, só que era bem cara, tá? E não sei por quê, tipo, porque se os humanos são bem melhores, né? Adquirir e consegue por um preço bem barato, um preço muito bom, que você olha assim e fala, nossa, compensa. Isso se você ganha em euro. Agora, se você tiver vindo daí só para passeio e for para comprar em reais, pode ser que saia bem caro para ti, porque se você multiplicar 50 euros 6 vezes, vai te dar uns 300 e pouco. Então, às vezes vale mais você comprar no Brasil. E é que assim, as pessoas falam, nossa, aí eu vou para a Europa só para comprar um iPhone que vai sair mais barato. O iPhone 14 de 500 e poucos gigas tá 1.888 euros. Multiplica isso por 6, às vezes você compra aí à vista um mais barato. Por isso que eu falo, gente, são coisas que, né, passeio e vida, né? Eu vivo aqui, eu ganho em euro, é totalmente diferente do que eu viver no Brasil e vim passear, tá bem? Então é isso que eu queria falar pra vocês sobre o cabelo orgânico, que não compensa. Aqui não. E não tem, entendeu? Não compensa e não tem. Não, não vale a pena por causa que o humano é mais barato e não tem porque não precisa. O povo compra o humano mesmo. Então, um enorme beijo pra vocês. Me siga no Instagram. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Ah, se você tiver alguma curiosidade que você quiser saber daqui, me deixa aqui embaixo sobre essa área de cabelo e estética. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.